Quando somos novos, nós não damos importância às tradições, a gente não se incomoda assim em preservar. Com o passar do tempo, a gente vai adquirindo uma certa idade, a gente começa a perder também as pessoas, como a minha mãe. A partir dali eu comecei a ver por que eu não aproveitei as histórias que ela me contava. Ela perdeu a mãe com 42 anos de idade, picada por uma cobra, e diz que a última frase que ela falou na cama da morte: "Adio, pátria". E vieram para cá e até prometeram que aqui tinha de tudo, do bom e do melhor. Mas chegaram aqui, só encontraram mato e animais ferozes e índios e uma porção de coisa. E lega morto no navio, la tocava botar os outros na água. E todos eles vieram em busca de novas terras, novas vidas, novos valores, de vida melhor para as suas famílias. E era gente pobre. Muitas vezes elas enfrentavam dificuldade e o seu avental servia para limpar os rostos das crianças tímidas quando chegava uma visita e servia também para secar as lágrimas do seu próprio marido. Então todas essas histórias, eu disse, meu Deus, depois ele morreu quando eu tinha uns 8, 9 anos, mas a gente naquela época a gente não tinha como perguntar as coisas, não tem? A gente escutava, a gente achava que era tudo historinha, mas eram tudo coisas verdadeiras. Conta a storia dela. No, la mia nonna le venisse dall'Italia, aveva 5 anni. Quando a mio bisnonno le venisse d'Italia, lui aveva solo che quella fiola là di 3 anni. Sempre parla sempre italiano. I neti parla un po' italiano, parla brasiliano prima e parla italiano con noi. Sono qua per imparare con loro due, la rota della colonia e la mia voglia è dare continuità a tutto che loro sanno in frente e non fermare con tutto che lei è qua. C'è parte che ti fece anche con voi, che ti avevano aiutato di voi. E vedere che cominciava con quella. A cantoria italiana quem começou foi o Beppino Ambrosio, né? Ele sempre foi cantor, inclusive ele já conhecia até música porque ele esteve no seminário lá de Lenhago até os 18, 19 anos. A gente não cansava, ia aos ensaios, voltava para casa ainda, continuava cantando em casa mais um pouco para depois de dormir. O pacto de amizade entre Siderópolis e Val d'Isoldo. E no dia 10 de abril criamos a Associação Bellunesi del Mondo. Di Siderópolis, Nova Belluno. Stiamo lavorando alacremente, credo, proprio per portare avanti questo patto di gemellaggio, un nuovo patto di gemellaggio che verrà realizzato, che cercheremo di realizzare con la città di Siderópolis. Bravi amici dell'Associazione Bellunesi di Siderópolis, va bene? Un saluto ai brasiliani e ai bellunesi. Somos muito gratos por isso.